Adeus. Olá a todos os vídeos, vai ser um vídeo sobre corretores. Vamos finalmente falar sobre os meus corretores favoritos de cada categoria. Eu já fiz este género de vídeo com bases, fiz o meu top bases, na verdade acho que fiz tipo top 10 bases, não sei se fiz top 10 ou se fiz só top bases favoritas, e fiz duas categorias, a categoria matte de longa duração e fiz a categoria luminosa e hidratante. E vamos fazer exatamente a mesma coisa com corretores, portanto hoje vamos falar da categoria mais matte de longa duração e vou-vos mostrar os meus favoritos e os pontos melhores e piores de cada um deles. Portanto o vídeo já vai ser isto, por isso vamos começar. Agora vamos começar com Benefit. A Benefit tem dois corretores que eu gosto muito. O Boeing clássico é o meu favorito, mas o fininho também é muito bom. No entanto, este é sem dúvida o meu favorito e entra mais nesta categoria de hoje porque este é de 24 horas de duração. Este é o Boeing Cakeless Concealer. É assim, o meu tom, especificamente, é o meu tom de inverno, é o número 3, e ele vem assim com este aplicador, tipo clássico, esponjinha. Eu não sinto que ele seja 24 horas, sinto que ele tem uma excelente duração, e sinto que é dos que faz menos aquela crease aqui de baixo, sinto que... Eu acho que já disse isto várias vezes aqui no canal, a crease vai sempre existir se vocês tiverem movimento à volta dos olhos, portanto, às vezes é mais a crease, tipo do movimento, do mexer, não é? Pele, viva. Outras vezes é mais crease porque é muito hidratante e não tem pó suficiente. Mas a crease, se vocês tiverem tendência para fazer, vai sempre fazer. Com uns faz mais do que com outros e este é daqueles que eu sinto que faz muito, muito pouco. Não digo que é 24 horas de duração, mas é muito boa duração. Ele diz que tem um acabamento natural e eu concordo. Ele tem um acabamento muito natural. Acabamento tipo, eu diria pele, porque não é nem mate, nem luminoso, nem acetinado. É tipo natural. A Gina está a destruir o sofá em pleno vídeo e vocês conseguem claramente ouvir a destruição a acontecer. Eu vou-lhe mandar com o concealer à cara. Gina. Viram como ela parou logo? Tipo, ah, eu sei que a ameaça não é uma boa maneira, nem uma boa técnica de educação de filhos, nem os filhos peludos, mas é assim que funciona aqui em casa. Boeing Concealer, este consegue encontrar em qualquer Sephora, qualquer sítio que venda Benefit, normalmente é Sephora, tem 30 tons e eu devo confessar que eu nunca experimentei perceber se ele é mesmo à prova d'água ou não, mas ele promete ser e eu acredito que sim, porque a duração dele é excelente. Acho que para quem quer boa cobertura, sem ser, ou seja, eu acho que ainda mais construí ela, quem quer boa cobertura, mas não quer que seja tipo alta logo, ou seja, podem ir da média à alta, uma boa duração e um acabamento natural, é excelente e tem 30 tons. Depois temos o clássico Shape Tape. Este aqui deve ter sido dos concealers mais vendidos de todo sempre. Eu não sei se ele ainda é o concealer mais vendido de todo sempre, mas foi durante muitos anos o concealer mais vendido de todo sempre. Este veio mudar a indústria, porque foi o primeiro corretor de alta cobertura sem ser em pote. Normalmente os corretores antigamente de alta cobertura não eram líquidos, eram tipo em pote espessos. Tudo que era líquido tinha menos cobertura, era mais leve. E o Tarte Shape Tape veio ser o primeiro. Primeiro com um aplicador gigantesco que aplica e deposita muito produto nesta zona, principalmente por debaixo dos olhos, obviamente. E depois de alta cobertura, mas com uma textura cremosa. O Tarte Shape Tape dura 16 horas, ele diz que tem 16 horas de duração. Eu acredito, ele tem mesmo uma duração espetacular, cobertura total. Este aqui não consegue que fique natural, mesmo que apliquem pouco. Ele é bastante espesso, não é espesso, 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 tipo pasta, mas é mais pó, líquido mais espesso e tem uma cobertura muito, muito alta e tem um acabamento mais para o mate. Eu acho que é um excelente corretor para quem quer cobrir super bem, principalmente para quem tem uma olheira mais carregada, é excelente, porque tem uma textura ótima, fácil de espalhar, um acabamento mais para o mate e uma cobertura total e uma duração também espetacular. Acho que se tiverem a zona de baixo dos olhos muito seca, poderá ser um bocadinho seco demais para vocês. Eu há uns anos atrás gostava mais dele do que gosto agora, porque também já tenho a zona à volta dos olhos mais para o seca. Mas acho que, para malta que não tem problemas dessa à volta dos olhos, isto é top, top, top. E se quiserem alta cobertura, isto é amazing. E este deve ser, desta categoria deve ser, não é o que tem mais tons, o que tem mais tons vem mais para a frente, mas este é um dos que tem mais tons porque tem 37 tons diferentes. O meu tom é o light e é um tom de inverno bem clarinho. Depois temos provavelmente o meu favorito desta categoria, eu falo dele constantemente aqui no canal e até tenho dois tons e vou investir em mais porque eu tenho isto no meu kit constantemente. Na semana passada fiz uma noiva com estes concealers, isto é amazing. Como já perceberam, é em pote, são os da NARS, estes são Soft Matte Complete Concealer e toda a gente fica assustada quando vê estes. Primeiro quando vê concealers em pote, hoje em dia, como vos disse, já há muitos concealers que têm texturas cremosas e alta cobertura. Antigamente é que tudo que tinha muita cobertura vinha assim num pote. Este segue esse registro de pote e alta cobertura, um creme mais, digamos, espesso, porque obviamente não é líquido. Mas este aqui, eu diria que é, seca menos à volta dos olhos do que, por exemplo, o Tarte Shape Tape, embora a textura seja mais espessa. Porque é um acabamento soft matte, que é muito cremoso, tem, lá está, não tem um acabamento luminoso, é mate, suave, mas faz aquele efeito blur, portanto alisa o grão da pele e é tipo um acabamento aveludado muito, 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 muito bonito. É mesmo
efeito desfoco. Estão a ver aquele efeito filtro dos telefones? É mesmo isso. Adoro completamente, acho lindo, lindo, lindo. É maravilhoso para o contorno ocular, é maravilhoso para as zonas todas do rosto. Eu amo este corretor e quando tenho uma olheira mais carregada que quer cobrir bem, eu vou principalmente para este corretor. Ele diz que é de longa duração e é, e tem 30 tons. Amo, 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 e acho que desta categoria é o meu favorito. Depois temos o Armani Power Fabric. É engraçado porque a Armani tem um que eu amo na outra próxima categoria, que vocês vão ver, e nesta categoria também, embora eles sejam completamente diferentes. Reparem, este aqui é uma textura, eu acho que dos corretores mate é capaz de ser o mais líquido que eu tenho em termos de textura, porque ele é assim, imaginem, não é líquido tipo está a escorrer, mas é o mais fininho e mais liquidozinho que eu tenho desta categoria. Adoro este por causa disso, porque é mesmo muito, muito fininho. Tem, lá está, mais uma vez, um acabamento mais mate. É mesmo mate, não é tipo soft nem nada, é assim, é mate. Ele seca mate, mas eu não sinto que ele crave nas linhas, principalmente baixo dos olhos, nem nas zonas secas, porque ele tem uma textura muito fininha. Ou seja, como ele não é muito carregado, nem é muito espesso, embora tenha uma cobertura, eu acho construível. Ele diz que tem alta cobertura, eu acho que é mais construível. Vocês conseguem que fique uma cobertura médiazinha, porque ele é tão fininho que consegue ficar... E estica bem, consegue ficar mais por natural, não digo cobertura ligeira, cobertura média sempre. Aliás, é muito difícil encontrar um corretor que tenha um acabamento mate de longa duração, etc., que tenha cobertura ligeira, porque normalmente mate vai de mãos dadas com longa duração e alta cobertura. Anyways, tem uma excelente cobertura, uma excelente duração e, acima de tudo, eu gosto que ele seja mesmo muito fininho. Se querem algo que seja mate, com boa cobertura, construível e que seja pouco grosso, este é top, top, top. O meu tom é o tom 4, não é propriamente o meu tom de inverno, é aquele tom tipo meio termo. Não estou morena, não estou assim clarinha, estou assim meio termo, com um bocadinho de autobronzeador. Neste momento seria um bocadinho escuro para mim, mas é assim aquele tom meio termo. Adoro este e este tem 20 tons. Temos um muito parecido ao anterior, que também é assim muito, muito, muito fininho. Acho que é o segundo mais fininho de toda esta categoria, que é o da Chanel, que é o Le Correcteur. Eu tenho... O tom 20, este é o meu tom de inverno, já tenho assim, já o usei muito, ele é um corretor maravilhoso. Já tinha tido a fórmula antiga era um bocadinho mais seca do que esta nova reformulação. A reformulação é mais cremosa, mais hidratante e resseca pouco à volta dos olhos também, tal como o anterior, é mesmo fininho, mas tem boa cobertura. Aqui eu diria que a cobertura é construível também, e o acabamento já não é tão mate, é mais um acabamento acetinado. Tipo, tem uma iluminação... que debaixo dos olhos fica fixe, mas não é tipo glow e luminoso refletivo, sabem? É fixe. Gosto muito, ele promete 8 horas de duração, eu acredito, acho que ele tem uma boa duração. Gosto muito da textura, da cobertura, cobertura construível e ele tem 16 tons. A seguir temos o que foi o meu favorito durante muitos anos. Este aqui para mim é uma versão arainda mais confortável e mais hidratante do Tarte Shape Tape. Vocês conseguem ver que o packaging deles é muito parecido. E o aplicador é também super parecido, é aqueles aplicadores muito grandes, com tipo imenso produto e é assim também mais espessinho. Em termos de cobertura é também cobertura total, não se enganem, isto é tipo cobre tudo. E este Jouer, este Essential Eye Coverage Concealer, tem ácido hialurónico na sua formulação. Ele diz que é creaseless, eu não acho. Eu acho que tipo, lá está, nenhum é creaseless, todos fazem um bocado de crease, mas acho que ainda assim desta categoria o que faz menos crease é este. Este aqui faz um bocadinho de crease. Mas devo dizer que se vocês querem algo com alta cobertura, tipo este, mas acham que este vos resseca um bocadinho os olhos, este é uma excelente opção. Este é o Essential Eye Coverage Concealer e lá está. Acho mais cremoso, mais confortável e mais hidratante, embora tenha uma cobertura altíssima. O acabamento é mais para o mate, mas não é um mate seco, seco, seco. É mais um mate suave, veludo. Eu gosto muito deste, tem longa duração e este tem 50 tons. Eu neste momento não sei muito bem onde é que vocês podem comprar Jouer, ele antigamente existia na Maki Beauty, eu agora não sei onde é que isto está, mas eu vou tentar encontrar alguns e meto na descrição, vou meter todos estes concealers e vou meter links para todos e onde eu encontrar este à venda, eu meto lá o link. Ok, e por fim nesta categoria temos só mais um. Eu tenho muito mais corretores que têm este género de acabamento, estas promessas, mas estes são mesmo os meus favoritos de todos. Eu não trouxe aqui tipo todos da minha coleção, trouxe só o meu top favoritos. Estes são aqueles que eu uso constantemente e que recomendo vivamente. Claro que cada um para uma pessoa diferente, mas estes eu confio a 100% e tenho sempre todos na minha coleção e uso imenso e levo para trabalhos e maquilho outras pessoas com eles. Vocês perceberam mais ou menos a ideia, portanto não é um top 10, é só um top dos favoritos. E acabo em beleza com um que eu já tive pelo menos 3 embalagens e agora tenho, eu acho que isto é a quarta vez que eu tenho este concealer. Este é um serviço para comprar, eu acho que talvez no Amazon vocês consigam, mas a melhor maneira de comprar este concealer é no UK, tipo irem
a Londres, ou a Escócia, ou a Irlanda, ou whatever, irem ao UK, ao Reino Unido, e comprarem isto nas Boots. Este é o Collection Last Imperfection Concealer. Isto já foi, entretanto, reformulado e mudou um bocadinho, eu não vou mentir, eu acho que ainda gostava mais da primeira versão, e mudou o packaging. O packaging está muito mais bonito, porque o packaging original era de plástico e as letras saíam todas passado um bocado e era, começava a babar. O packaging não era nada fixe. Ele também é muito barato, devo confessar. É de todos os que estão aqui o mais barato, porque eu tenho noção que estes são todos mais para o caso, mas bem, são os melhores. Este é uma opção muito barata e tem uma excelente cobertura, uma excelente duração. Eu acho que este é dos que, tá, que dura mais tempo. Este promete 16 horas e eu acredito perfeitamente nele, porque ele fixa-se, que é uma cena doida. Tipo, eu não sinto que ele seca à volta dos olhos, mas sinto que ele fica agarrado. É daqueles que, se vocês desmaquilharem com água micelar, custa um bocado quase a quebrar a barreira que ele faz. Ele também diz que promete ser à prova de suor e eu acredito, embora eu não vou propriamente para o ginásio nem fazer atividades físicas com maquilhagem, não é a minha vibe, mas eu acredito que isto seja à prova de suor porque ele efetivamente sela e fixa e não mexe mais. Tem uma cobertura mais construível, da média à alta, eu não diria que isto fica tipo... Não diria que fica ligeiro, fica média alta, mas é construível e ele diz que é também à prova de transferência e à prova de água. Portanto, olha, tem aqui uma opção. Ele tem assim uma textura mais cremosinha e um aplicador mais pequenino, mais aquele típico aplicador de antigamente. Mas tem, lá está, uma excelente cobertura. O acabamento é mais para o matte, sim. É um matte mais, eu diria, seco. Mas eu não acho que ele seja, tipo, mais seco à volta dos olhos. Quer dizer, se calhar até é. De todos os que eu tenho aqui, este é capaz de ser o mais seco, logo a seguir, seguindo-se do Tarte Shape Tape. Mas eu não acho que seja tomates. Acho que, lá está, se tiverem a zona à volta dos olhos muito desidratada, se calhar vai ser muito seco para vocês. Mas eu tenho a zona à volta dos olhos seca e consigo aguentá-los ali no limite. E gosto muito, pronto, da performance deles. Ah, esqueci de dizer e acabar o vídeo sem vos dizer. Este aqui, por muito barato que seja, normalmente os baratos são os que têm a pior seleção de tons, este aqui tem 20 tons. Antigamente só tinha 4 tons, ou 5, eu acho que era assim uma cena, eu era o 2 ou 3. Mas hoje em dia já tem 20 tons, o que é amazing. E pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Já sabem, o próximo vídeo será a falar de corretores com um acabamento mais luminoso e com uma textura mais cremosinha e hidratante. Espero que tenham gostado. Obviamente, se quiserem ver mais algum tipo de categorias deste género, visto que eu já fiz de bases, duas categorias das bases e agora de corretores, se tiverem outra categoria que acham que faz sentido e gostavam de ver aqui no canal, digam-me abaixo nos comentários, eu terei todo o gosto em fazer. Eu adoro fazer estes vídeos. Depois faço tipo os meus apontamentos todos, os prós e os contras de cada um, e acabo por me aperceber, que eu já sei inconscientemente, mas acabo por me aperceber a olhar para a minha coleção quais é que são aqueles must-haves perfeitos. E eu falo deles tão espaçadamente que aglomerá-los aqui nestes vídeos eu acho que acaba por ser até mais informativo para vocês e para mim, para recomendar. Porque às vezes vocês perguntam, ah, para isto não sei o quê. Eu fico tipo, ai, tenho tanta coisa que não consigo focar. E aqui eu consigo mesmo estudar a minha coleção e perceber o que é o best of the best e espero que vos ajude um bocado na vossa decisão. Se estão à procura, no caso deste vídeo, de algo mais matte, de mais alta cobertura, de mais longa duração. E obviamente, se tiverem algum desta categoria que acham que eu tenho mesmo que experimentar e que nunca experimentei, que é o vosso favorito, digam abaixo nos comentários que eu terei todo o gosto em experimentar. Espero que tenham gostado do vídeo e não se esqueçam de se inscrever para partilhar o canal e até ao próximo vídeo.